Cuidado, caralho! Cuidado, olha! Ele quer... Porra, é uma desgraça. Ele cai aí dentro. Se eu pular aí, eu não me queimo, não. Eu dou um salto da porra. Ele cai em cima dessa grade. De susto, eu dou um salto da porra aí. Não volta mais. Foguete. Ele vai se arrombar logo sem camisa. Ele vai se fuder. Vai tomar no toba quando ele se queimar aí. Ah, cobrinha, gente! As cobrinhas! Eita caralho. Esse cara é alto. Ô, velho, você tava na grávida nos pés da gente, velho? Quem foi? Ali, aquele guri ali, ó. Você é doido, velho? Você tá na grávida ali não, hein, velho? Se você fosse o dele, dá um sua boca, velho. Bota os pés. E aí, Marcelo, tá vindo um amigo do Rafael. Ele é um estacionador. Esse cara vai cair. Esse cara vai cair. Mas eu garanto que ele vai morrer ali. Deixa ele aí que ele passa por Se ele cair aí, ele se sapeca todo aí. Ele vai se arrombar pra variar que ele vai se perder. Vocês não pensam no bem dele. E quem vai mandar de parar? Quem mandar de parar? Ele mata um. É. Conhece. Vai sair da rua. É, ele lá pra cá ele não pode. Tô perdendo tudo, velho. É foda. Eu tô perdendo esse bicho. Ele tá pensando no pulo, arrombado. Quer morrer queimado. Depois que acabou a história, ele toma um susto. Amanhã o filme amanhã mostra ele quando ele tiver saindo. Depois ele vai botar o dedo. Toca a fita. Ah! Bicho é presepeiro. Bicho presepeiro do cara. É tempo do bicho pegar e jogar uma aí dentro, hein? Ô, me grava aqui, pô. Me grava aqui. Tá pra lá. Me grava Tem que pular aqui, esse ar. cara. O bicho vai morrer. Olha dessa chica!
Não, mas Pulin mas não tá. Só se ficar todo suado, senão você tinha se queimado todo. É. Se não tivesse suado,